Olá, assombrados. Eu sou a Ana Paula e vou contar um relato para vocês nesse tipo ao vivo de hoje. Tudo bem? Eu espero que sim, que esteja tudo bem. Se vocês escutarem algum barulhinho tudo, é porque estão mexendo aqui em casa, tá arrumando algumas coisas, aí, então tem um, um barulhinho outro. Ah, para quem não conhece, nós somos o canal Assombrado. Temos vídeos todos os dias no canal, todas as noites tem relato ao vivo entre não, não tem todas as noites mais. Desculpe a força do hábito, mas tem relato ao vivo de segunda a quinta, entre 10 e 11 horas da noite. E toda e de sexta, sábado e domingo, às 10 da noite, tem tipo ao vivo, né? Como este daqui, um relato tipo ao vivo. E aí, às 11 da manhã, todos os dias tem relato também, tem tipo ao vivo de segunda a sexta, coletânea de relatos no sábado, coletânea temática de relatos no domingo. E a é hora que tudo se normalizar. Meio de e meia todos os dias, vídeo do Matheus também. É um maná que Assombrado de segunda a sexta, notícias de sábado e domingo e de domingo especial. Certo? Não deixem de visitar a loja lojaassombrada.com.br, onde você encontra várias camisetas muito lindas que brilham no escuro, que não brilham. Essa daqui, por exemplo, é uma camiseta feminina, que é a Bata lá Mexicana. Que vocês estão vendo bastante, porque eu tô gravando o vídeo assim, uma, uma leva só os vídeos, tá? Ahn. Um faça uma visitinha à nossa loja, Loja Assombrada. E não se esqueçam de deixar o seu like neste vídeo, ok? Não se esqueçam do like. Bom, vamos lá. Vamos então ao relato de hoje, que eu insisti muito para a pessoa enviar, porque é o seguinte, a gente contou aquele outro relato, chamado As Bruxas de Ardória. E aí assim, o relato foi muito interessante, né? Tenso, triste. E aí essa pessoa veio e falou: "Olha, Procede a história, mas agora ela vai contar uma outra versão ah, sobre essas tais bruxas desse local. Então, as bruxas de Ardória mais informações. Vamos ver aqui o que, que é. Ela até me mandou um link para eu ouvir como era o som do tambor. É igualzinho o som, mas ah, eu não posso colocar aqui no canal, mas é som de tambor. Sabe? Tipo assim, som de tambor. Vamos lá. Ah, tá. Olá, Ana, tudo bem? Eu acompanho o seu canal há bastante, há bastante tempo e nunca imaginei ter a surpresa de ter uma história que conheço desde que me entendo por gente contada no canal. As Bruxas de Ardória é uma lenda local, principalmente nos povoados e pequenas cidades ao redor. O que faltou no relato da moça foi ela explicar que Ardória não é uma cidade, mas sim uma fazenda. O local citado fica entre Caravelas e Teixeira de Freitas. Não é próximo de nenhuma das duas cidades, mas é praticamente no meio do caminho entre elas. É uma região montanhosa, cheia de, faze cheia de fazendas. E para fazer entender como sei dessa história, vou contar rapidamente a minha história. Existem alguns índios patachós espalhados pela região, e a minha mãe é descendente direta. Casou com o meu pai quando tinha 21 anos e foi morar na fazenda velha, alguns quilômetros do local descrito pela moça no relato anterior. Ela me contou essa história várias vezes, só que eu realmente achei que era um exagero dela, que era só para fazer medo e prender a mim e aos meus irmãos em casa. Sem sair andando pela região toda, crianças, né? Então, eu comecei a ouvir o relato e me arrepiei inteira. Mostrei para minha mãe e ela escutou tudinho comigo. O relato anterior às Bruxas de Ardória, da outra moça. E eu vou relatar aqui o que ela me contou após assistir o vídeo. Após assistir o outro relato, ela disse assim. Que quando ela se casou com meu pai, mudou-se para essa fazenda, que era a fazenda do meu pai. Além de cuidar da casa, ela também ajudava na venda de leite, ovos e manteiga. Tudo era produzido lá mesmo, pelos moradores e funcionários do local. Meu pai era amigo do pai da Evangeline. Gente, que mundo pequeno! Os nomes estão trocados, tá? Ela tá usando o mesmo nome que a outra moça usou no outro relato. Ah, peraí, o que, que é isso aqui? <laughs> Bom, então olha só. É, além de cuidar da... Ca... Meu pai era amigo do pai da Evangeline. Vou usar os nomes que a moça... Gente, pera só um minuto que as... Tô, Ficou um pouco bagunçado aqui as crianças estão meio loucas aqui. <laughs> Bom, meu pai era amigo do pai da Evangeline. Vou usar os nomes que a moça usou para não ficar confuso. Ok. Eles eram compadres, padrinho da minha irmã do meio. Já a mãe da Evangeline, ela era reclusa, vivia viajando ou dentro de casa quando estava por lá. Por isso, quase que não havia amizade entre ela e a minha mãe. Minha mãe era mais nova que ela e tinha praticamente a idade das duas filhas. É, quer dizer, tinha praticamente a idade de suas filhas, poucos anos mais velha só. Acredito que ambas não tinham os mesmos interesses ou não quiseram construir amizade alguma. Não sei, porque não eram amigas, entendeu? Mas sabiam da existência uma da outra. A minha mãe conhecia a lenda das mulheres do Rio desde que era pequena. Meus avós não ousavam andar por aqueles lados entre agosto e início de outubro, já que era para eles já que para eles e seu povo as mulheres do rio estavam andando por aquele local em busca de sacrifícios naquela época eles contavam que muitos anos antes o filho de um fazendeiro foi encontrado morto com um eu não sei se eu posso falar aqui né porque senão às vezes não pode mas é o filho de um fazendeiro foi encontrado morto lá revoltado ele acusou a mais nova das suas empregadas de ter matado o menino e mandou que a matassem também. Sua mãe e irmãs mais velhas, que também trabalhavam para o fazendeiro, entraram no meio para tentar salvar a mais nova e acabaram morrendo junto com ela, apedrejadas e arrastadas até o rio, onde foram jogadas para afundar. Quatro mulheres assassinadas naquelas terras, onde hoje a casa abandonada existe. O nome Ardória era como eram chamadas um tipo específico de cordas fabricadas naquele lugar, que acredito que hoje nem exista mais. Não sei se elas eram bruxas, mas foi como ficaram conhecidas por suas aparições, com os cabelos longos e roupas específicas de mulheres da época. O fazendeiro de Ardória morreu poucos anos depois da morte das quatro mulheres e desde então nunca ninguém ocupou aquela casa. Minha mãe era proibida de sair de casa entre agosto e outubro durante a noite e absolutamente ninguém que sabia dessa história visitava aquele trecho do rio, muito menos entrava naquele lugar. O que provavelmente aconteceu com a pobre Evangeline. Foi devido ao desconhecimento das crenças locais. Crenças e lendas são importantes, sabe? Elas não nascem do nada. Podem ter 90% de mentira ou invenções, mas 10% tem fundamento. E veio de algum fato, de algo verídico. Não custa respeitar, não é mesmo? O pai de Evangeline não acreditava na história. Ele estava, na, ele entrava na, na fazenda, utilizava do rio, ria das histórias e não respeitava o que era dito a ele. Minha mãe fala que o meu pai o avisou diversas vezes que não era para andar por lá e ele ria e ria como se não fosse nada. Para ele, alguém queria meter medo para facilitar na compra das terras, já que viviam tentando comprar as dele, mas ninguém nunca comprou aquele lugar. Sobre o barulho de tambor, ele pode ser ouvido durante todo o ano até hoje, em dias diferentes, mas sempre entre esses meses. Fui pesquisar o som que a menina descreveu no relato e sim, é exatamente o mesmo som. Aí ela me mandou o link, tá? Pra, pra ver o som que... Tu... O som do tambor. É meio que uma coisa... Do... Mesmo ritmo assim, sabe? Enfim, uh, a minha mãe diz que só as viu uma única vez em todos os anos que morou lá. Viu as bruxas, bruxas. Segundo ela, todos os dias ela entregava manteiga para as fazendas que encomendavam na região, junto a um funcionário do meu pai e da minha tia. Pegavam uma carroça e saíam para as entregas. Nesse dia, uma fazenda que ficava quilômetros após a fazenda de Ardória fez uma encomenda grande de manteiga e a minha mãe foi levar. Passou pela casa abandonada na ida, de cabeça baixa, evitando olhar, com muito medo de ver alguma coisa. Na volta, tentou fazer o mesmo, até que a minha tia gritou de pavor, olhando em direção à casa. Segundo ela, o que ambas viram foi uma mulher de vestido esverdeado Cabelos castanhos e longos, subindo nas árvores rapidamente. Subia em uma e pulava do topo, indo para a próxima e fazendo o mesmo. Só que à medida que ela fazia isso, ia se aproximando mais da carroça onde a minha mãe, a minha tia e o funcionário do meu pai estavam. O funcionário, assustado, fez o cavalo que puxava correr. Mas parecia que ele estava empacando, sem querer sair do lugar. Com muito esforço, seguiram viagem o mais rápido possível e toda hora olhavam para trás e para os lados, com medo daquela mulher aparecer de novo. Foi a primeira e única vez que a minha mãe viu algo lá, já que prometeu que nunca mais iria levar manteiga alguma para ninguém daqueles lados e não levou mesmo. A minha mãe relata que foi um momento muito triste a morte da moça. Ela era uma ótima menina, não merecia o fim que teve. Eu nasci anos depois ao acontecimento. Não fiquei muito tempo naquela casa, já que a minha mãe e meu pai se mudaram quando eu tinha seis anos. Doze anos após a morte da Evangeline. A minha tia ainda vive na fazenda antiga do meu pai e eu pretendo ir até lá assim que a pandemia acabar e nós pudermos viajar. Vou tirar fotos de todas as redondezas e mandar aqui, ok? Faço questão. Vou ficar bem de longe, mas tiro para que você e os assombrados conheçam melhor o lugar. Sei que a casa existe e que ainda causa o mesmo pavor na região, principalmente nos mais velhos. E é isso, Ana. Espero que gostem desses relatos e entrem em contato. Espero que em breve para mais informações. Meus sentimentos para a moça do relato anterior. A minha mãe diz que ela era tão bonita e que espera que ela lembre dela, que ela fique bem, não é? Um beijo, Ana, e manda um beijo para minha mãe. Um beijo para sua mãe. Ó, oh, e muito obrigada pelo relato. Gente, que mundo pequeno. Olha só que interessante. Ela. E é verdade mesmo. E é verdade mesmo, tem negócio lá, meu Deus. Então, talvez elas não sejam bruxas, mas elas ficaram. Em questão da morte, entendeu? Talvez elas foram. Talvez, né? Foram injustiçadas, elas morreram de forma cruel de fo por uma injustiça e aí elas ficaram pé da vida e continuam assombrando e, e aí, mas tem elas eram índias tem alguma coisa a ver Ou elas os tambores essas coisas talvez elas elas tivessem essa crença ancestral meio xamã, sabe essa coisa e aí elas aí eu não sei gente né mas eu nunca imaginei realmente que viesse um relato de confirmação ainda mais de uma vizinha tipo assim né que interessante. Bom, espero que tenham gostado, né? Apesar de ser algo meio triste, como já disse, mas está aí o relato da mais informações sobre as bruxas de Ardória. Pessoal, muito obrigada a todos. Um beijo para vocês e a gente se vê logo mais. Fui.